Mulher ouve barulho estranho no telhado e o motivo surpreende. Dois pitons machos resolveram fazer um UFC no telhado e o barulho ficou sério. Isso aconteceu lá na Austrália. Durante uma temporada de acasalamento, dois garanhões escamosos foram flagrados no meio de uma briga épica, fazendo um barulho danado no telhado de um dos desavisados. O vídeo gravado por um time de pegadores de cobras viralizou porque, bem, não é todo dia que você vê duas cobras se estapeando por aí por cima da sua cabeça enquanto você tenta dormir não, né? Segundo os especialistas, a treta toda era por causa de uma fêmea que estava nas redondezas. Coisa mais clichê, né? Só que o problema é que o telhado não tinha espaço para poder pegar elas, então a equipe teve que dar um jeitinho para resgatar os lutadores antes que eles caíssem no quarto dos moradores. E no fim ninguém se machucou, mas com certeza a galera da casa ganhou uma história épica para contar no churrasco.